então voltar lá para a cidade namoradinha do Paraná, para a capital paranaense do verão, com o som de timbu, tchabum, alguma coisa assim referente a mergulho, porque a Viviane vai trazer informações sobre o boletim de balneabilidade que foi divulgado pelo Instituto Água e Terra, né, Viviane? Seja novamente bem-vinda ao Verão Interativo desse sabadão. E aí, como é que estão as águas aqui no litoral paranaense? Oi, Pierre, voltamos aqui agora com o show já. O show já começou aqui, mas eu trago notícias novas sobre a balneabilidade do Paraná. Isso mesmo, o governo do estado, por meio do Instituto Água e Terra, o IAT, divulgou nesta sexta-feira, ontem, o terceiro relatório de balneabilidade do Paraná. De acordo com o novo documento, dos 66 pontos monitorados, 60 foram considerados adequados para o banho. Desse total, 44 estão localizados no litoral. Ainda de acordo com o informativo, Morretes e Matinhos estão com 100% de balneabilidade, Guaratuba 93%, a Ilha do Mel com 83% de balneabilidade e Pontal do Paraná 82%. Teve uma ligeira mudança de uma semana para outra, já que esses boletins são semanais. A especialista do IAT vai comentar sobre esse novo relatório e ainda dos locais impróprios para banho. Confere aí. Então, a maioria das praias aqui no litoral estão próprias. A gente tem alguns pontos que são inadequados para banho, como a Ponta da Pita em Antonina, a Praia de Encantadas, à direita do Trapiche, na Ilha do Mel, e alguns pontos de Foz do Rio aqui em Matinhos, Guaratuba e Pontal do Paraná. Então esse foi mais um boletim e é com vocês agora que eu me despeço. Deixa aqui ao som do Douglas Ramalho, que anima o pessoal com música pop. Venha pra cá, venha se divertir, tá agradável. Esperamos você aqui no Verão Interativo TVCI. Tem até às 10 horas, hein? Volto com você, Pierre. Valeu, Viviane. Muito obrigado aí pela participação e aceite o convite da Viviane. Vai pra lá, tá? Agora, depois que acabar o Verão Interativo.